Pronto, pessoal, ó. Chegou um cliente aqui que agora esvaziou o carrinho. Ele falou assim, ó. Eu quero comprar tudo, quero comprar tudo. Para lá, vamos pegar então, pode pegar. Eu vou deixar você pegar porque você é o último. Pode esvaziar o carrinho. Só não pode pegar todas as colherzinhas. Pronto, pode pegar tudo. Pronto, pode deixar o carrinho, pode pegar tudo. Pronto, acabou com o carrinho, ó, acabou. Pronto, já deu, já tá tudo certo já. Vou levar, obrigado, tá? Deus que abençoe. Tá vendo aí, galera? Acabei de vender tudo. Deixa eu agradecer o povo aqui, ó. Ô, irmão, muito obrigado. Deus que abençoe vocês, viu? Deus que abençoe grandemente. Vem cá, neném. Vou dar outro trem pra você levar pro papai aqui, ó. Corre aqui. Entrega pro papai e pra mamãe lá, tá? Fala pra ele que sou eu. Ô, irmão, muito obrigado. Deus que abençoe, tá bom? Esse aí que ele vai entregar e sou eu aí. Dá uma força pra nós aí, tá bom? Um abraço. Até mais. Acabou o sorvete! Acabou o sorvete! Vamos embora agora. Acabou. Obrigado. Acabou. Agora eu vou embora pra casa. E tem... Olha, gente do céu. Tchau, gente. Acabou o sorvete. Acabou tudo. O tio volta mais tarde. Acabou tudo o sorvete. Vendi tudo o sorvete. Agora é só ir embora pra casa. O tio vendeu tudinho o sorvete. Graças a Deus. Gente, tinha mais criança que queria aqui na rua, hein? Mas acabou. Graças a Deus, vende tudo. E aí, pequeno, pai do Senhor, você tá bem? Parar um tiquinho nessa sombrinha aqui, que eu vou tomar uma água agora, né? Ó. Eu deixo o carrinho no sol, a placa solar... E eu tô nessa sombra gostosa aqui, ó. Que agora eu mereço tomar uma água, né? Deixa eu botar o celular aqui. Deixa eu botar aqui. Tá bom? Vamos combinar assim? Acabou o sorvete. O tio agora tá indo embora, tá bom? Vendi tudo sorvete, vendi tudo. E tem gente, tem criança querendo mais. Deixa eu te falar aqui, moça. Moça, faz favor. A moça passou aqui. Eu falei pra ela, moça, já pega o santinho aqui, ó. Vende muito, galera, vende muito. Vende muito. Eu falo que se eu viver só de picolé, de vendedor, dava uns troquinhos bons, hein?
Vambora. Bora que acabou o sorvete. Alto Garças, Mato Grosso. Pra vereador, hein, Gilmar Leal, hein? O vendedor de picolé. O caba do meio do povão. Ó. Eu fiz essa região aqui, ó. Deixa eu ver se vocês vão entender, ó. Eu peguei essa região de trás da paróquia aqui, ó. São José. Vou mostrar pra vocês onde é que eu tô. Aqui, ó. Paróquia São José, aqui em Alto Garças, tá vendo aí? Aí, eu fiz toda essa região aqui, da região de terra, distribuindo o santinho onde eu pude, e fiz um industrial lá hoje. Agora o próximo dia vai ser a outra região aqui, ó, Par da Coab. Mas por hoje, deixa eu ver as horas hoje. Ó, já é 12h40, vendi tudo sorvete. Eu saí, era umas 9h30 de casa, eu acho. 2h30 de serviço. Vendi o carrinho todinho. Saí com o carrinho lotado de casa. Vamos embora.